Gente, estamos aqui com Valéria Duarte, gerente de operações do Fifties, aqui em Brasília. Valéria, Fifties é uma multinacional? Isso, é uma rede americana. Qual é o diferencial do Fifties de outras casas? O diferencial do Fifties é que o nosso hambúrguer é um hambúrguer artesanal. Nós temos nosso próprio açougue, fazemos batata de verdade. Nossa maionese é especial, vale a pena experimentar. Olha, se vocês vierem ao Fifties, aqui no Parque Shopping ou no Fifties lá do Pier 21, vocês vão ver esse diferencial, a maionese. É, são duas casas em Brasília, uma no Parque Shopping, agora, né, que está sendo inaugurada, e a outra do Pier 21. Qual a expectativa que você espera da nossa cidade? Bom, Brasília está crescendo muito e o Fifties também está crescendo no Brasil. É o segundo estado que nós estamos fora de São Paulo. E a gente espera muito sucesso aqui. Fomos muito bem recebidos no Pier e eu tenho certeza que vamos fazer muito sucesso aqui no Parque Shopping. Olha, gente, então, mais uma novidade para a nossa cidade, The Fifties, no Parque Shopping e no Pier 21. Venham provar essas delícias, principalmente a maionese. Ah, com certeza, é especial. E a batata, que é de verdade. Paulo Melo e Valéria do Fifties para a revista BSB People. Gente, estamos aqui na inauguração do Espaço Gourmet do Parque Shopping, no Lata Boili, e o Jailson é o responsável por esse restaurante maravilhoso. Quantos anos existe o Lata Boili? Bom, o Lata Boili existe há 40 anos, foi aberto em 21 de julho de 70, em 1970. Então, ou seja, já estamos no mercado há 40 anos, completamos agora dia 21 de julho. Olha só, não precisa nem falar, qualidade já diz tudo o tempo, né? Outra coisa, Jailson, o Lata Boili é especializado em quê? Bom, a nossa especialidade de comida é uma comida franco-italiana, ou seja, nós temos o cardápio em italiano e francês. É o que nós chamamos de franco-italiano. Essa é a nossa comida. É. Em média, um prato aqui no Lata Boili custa quanto? Bom, primeiro vamos falar da qualidade. É uma qualidade maravilhosa. E o nosso preço, fizemos um preço, eu diria que é bem competitivo no mercado. Nossos pratos vão estar em média de R$58 a R$90. Esses são os nossos preços médios e acredito que é um preço que vai agradar ao mercado de Brasília. Ah, mais uma pergunta bem importante. O que o Lata Boili espera do mercado de Brasília? Olha, primeiro esperamos de fazermos sucesso aqui, como somos um sucesso em São Paulo. Então Brasília é um mercado que, digamos, que está numa evolução muito grande. E vamos, e temos aí, eu acho que uma grande chance de fazermos sucesso em Brasília pelo o público que hoje tem em Brasília. O Lata Boili originou-se onde? Bom, ele se originou em São Paulo, né, que foi a primeira casa. É um restaurante de um nome francês, mas original em São Paulo. Gente, olha, venham aqui degustar as delícias do Lata Boili aqui no Espaço Gourmet do Parque Shopping. E qualquer dúvida, procura o Jailson que ele responde para vocês. Paulo Melo e Jailson do Lata Boili para a revista BSB People. Gente, estamos aqui na inauguração do Espaço Gourmet do Parque Shopping. Uma das grandes novidades é o Barbacoa. Barbacoa, Aldemar, ele existe há quanto tempo? Barbacoa, essa marca existe há 21 anos. Nasceu em São Paulo, já está em várias capitais do Brasil, em Tóquio, em Osaka e em Milão também. Olha, restaurante internacional, mais um aqui para nós de Brasília. Barbacoa, qual a especialidade da culinária dele? Grelhados. Nós somos bons especialistas, os melhores em grelhados. Olha só, vocês querem um grelhado diferente, com qualidade? Venham ao Barbacoa. Qual o objetivo do Barbacoa em Brasília? Bom, eu já disse, né? A gente está em São Paulo, Salvador, Manaus, Tóquio, Osaka, Milão. Por que não Brasília, um dos melhores e mais efervescente mercado brasileiro?
Olha só, então vocês aí de Brasília querem provar um grelhado especial e internacional e com certeza super diferente? Venham ao Barbacoa aqui no Parque Shopping. Paulo Melo e Ademar do Barbacoa para a revista BSB People. Gente, estamos aqui no Espaço Gourmet, na inauguração do Espaço Gourmet no Parque Shopping. E não poderia deixar de contar com o melhor buffet de Brasília, o Sweet Cake. Celso, quantos anos do Sweet Cake? Nós estamos caminhando para 19 anos agora, em março do ano que vem. De muito trabalho, muita ralação, mas muitas alegrias, tanto nossa quanto das pessoas que nós temos de fazer as festas. Simone, quantas casas já existem deliciosas do Sweet Cake em Brasília? São duas, Paulo, duas casas. Olha só, telefone para contato do Sweet Cake que todos vocês já devem conhecer. 3366-3531. O melhor buffet de Brasília, Sweet Cake. Celso Jabu e Simone Jabu para a revista BSB People.